O Conto do Viajante. Capítulo 4. Anduin. Ninguém aprende a nadar na Terra Negra. A água entrou em cada parte do meu ser. Não havia chão sob meus pés. Eu tentava agarrar algo, qualquer coisa para escapar. Rapidamente tirei todo o metal ou qualquer peso que pudesse me puxar para baixo. Senti-me muito mais leve do que jamais sentira. Mas não era suficiente. Esforcei-me, bati os braços e fiz qualquer movimento louco que podia, mas eu não sabia nadar. Não sei como, mas terminei do outro lado do grande rio. Quando cheguei à outra margem, nunca amei tanto algo que odiara. Deitei de costas sobre a grama verde, cuspindo água e com dificuldade para respirar. Então o belo som do rio corria ao meu lado, lentamente. Parecia para mim que nunca tinha visto cores antes. Alguns dos homens dizem que há algo neles, quando são crianças, que muitos deles perdem depois que os invernos e os verões passam. Uma coisa, quando é muito olhada, já não é vista. Esse é um dos ditos mais antigos do Oeste relacionado aos homens. Eu acho que entendo o que eles querem dizer com isso agora. Naquele dia, foi como se o mundo inteiro fosse jovem novamente. E parece que com o passar dos anos não vemos mais o mundo desse modo. A grama sempre fora daquele jeito. Oh, que grama! Como pudera chamá-la de bolor? Ah, aquele verde! Era tão vivo, como se olhasse para um mar de esmeraldas afiadas, lâminas rígidas e gloriosas, refletindo luz como um espelho, duro, forte, vivo. Vivo. Aquela palavra que antes me assustava. Eu havia entendido antes o que era vida? Acho que não fazia ideia do que vida significava antes disso, pois eu mesmo não era vivo. As águas fluindo lentamente, com a luz do sol refletindo como 1000 diamantes. Ali, perto de mim, árvores subindo como torres. Eu invejara a sua força, e como subiam alto, o mundo todo havia mudado. Ouvi vozes na floresta. Levantei de um salto. Eles me matariam. E eu não tinha como reagir, estava desarmado. Eles gritavam alto, mesmo sem entender suas palavras, compreendi que estavam dizendo uns aos outros que tinham encontrado algo, eu, na beira do rio. Estranhamente, não estava assustado. Eu poderia correr ou preparar-me para uma luta, mas fiquei esperando que eles viessem a mim. Em pouco tempo eles haviam me cercado. Eram cerca de uns 10 homens. Eles não me atacaram, nem sequer me ameaçaram de qualquer modo. Por um longo momento ficamos parados em silêncio, até que eles começaram a cruzar olhares. E rirem. Bem, eu digo rirem a maior parte das vezes que conto essa história, mas gargalharem era o mais próximo da verdade. Foi a primeira vez que me senti envergonhado sem me sentir ameaçado. O que possivelmente havia de errado comigo que não fosse sério o suficiente para que eles não se sentissem ameaçados? Olhei para mim mesmo e não via a pele marcada, repugnante e manchada de sangue. Meus braços não eram os braços de um orc, mas estavam vivos e cheios de cor, como os braços de um homem. Meus pés, toda a parte do meu corpo para a qual eu olhasse era semelhantemente humana. Eu estava mais alto do que me lembrava, e os únicos trapos sujos que eu vestira estavam pendurados em mim, rasgados como panos velhos, de modo que eu estava mais engraçado do que se estivesse simplesmente nu. Minhas antigas roupas não me serviam mais. Olhar para mim naquele momento deve ter sido mais estranho que encontrar um animal qualquer vestido de homem, com chapéu e tudo, no meio da floresta. Os homens começaram a falar entre si, e eu não precisava entender sua língua para saber que tipo de coisa eles estavam comentando. Meu primeiro encontro amistoso com a raça dos filhos dos homens. Eles devem ter me tomado por um louco, um pobre viajante necessitado ou coisa do tipo, e consentiram com a cabeça, e depois me sinalizaram para que os seguisse. Depois de uma caminhada que pode ter ou não sido longa, já que eu estava maravilhado demais para contar o tempo, chegamos às suas cabanas de madeira, e eles me vestiam com os trajes apropriados a um homem. Por muitos dias eu permaneci com eles, aprendendo um pouco o que sei sobre a língua geral que se usa no Oeste, da qual eu conhecia nada mais que certas palavras.